João Ferreira Anos de Almeida, o primeiro tradutor da Bíblia para português. O livro mais difundido de todos os tempos é, sem nenhuma dúvida, a Bíblia. E também na língua portuguesa. O livro que circulou com o maior número de exemplares é a tradução em português da Bíblia. Eu tenho na mão uma edição recente da primeira tradução portuguesa da Bíblia. Toda a gente conhece o início do Gênesis, no princípio criou Deus o céu e a terra, mas esta a formulação a que nos habituámos foi pela primeira vez escrita em português. Quando é que foi pela primeira vez escrita na língua nacional? A resposta está aqui. Este é o autor. O autor é João Ferreira Anos de Almeida. E apareceu no ano de 1681, tendo sido impressa em Amsterdão. No conjunto de várias edições do Novo Testamento e do Antigo Testamento, calcula-se que tenham existido em circulação 200 milhões de cópias. Não há, nem de perto nem de longe, nenhum livro em português que tenha tido em várias edições tenha atingido este número. João Ferreira Anos de Almeida é uma figura envolta em mistério, pois poucos são os seus dados biográficos realmente comprovados. À sua época, a Bíblia tinha já percorrido um extenso caminho, uma vez que a Palavra de Deus foi sendo escrita ao longo de vários séculos e compilada quer no Antigo Testamento, quer através da Nova Aliança estabelecida com os homens por intermédio de Jesus Cristo no Novo Testamento. Na Europa contemporânea de Almeida, a nobreza e o clero tinham acesso privilegiado à Palavra Divina, muito embora, até então, praticamente sem expressão em língua portuguesa. A Biblioteca Geral da Universidade de Coimbra possui um acervo bíblico bastante representativo dos períodos anteriores à tradução realizada por Almeida. Encontramos-nos aqui na Sala de São Pedro, onde vou mostrar algumas bíblias preciosas que a biblioteca possui. Começaria por esta grande bíblia, que por essa razão das suas dimensões é chamada Atlântica. Atlântica não porque tenha qualquer relação com o Oceano Atlântico, mas porque, dadas as suas grandes dimensões, é um objeto que tinha que ser transportado por um atlante, aquela figura mítica que transportava às costas o peso da terra. E, portanto, as Bíblias mais antigas eram objetos, evidentemente, manuscritos, objetos únicos, que existiam também, não só para fixar o texto, mas também para encantar quem pudesse olhar para elas como objetos. Estamos a falar do século XII, quando não era frequente as pessoas estarem rodeadas de imagens, quando não tinham muito acesso a ilustrações, exceto nas igrejas, e era exatamente onde estes objetos que forneciam alguma ilustração visual dos textos sagrados, que era exatamente nesses locais que estes objetos eram mostrados, e eram mostrados como objetos, eram realmente usufruídos pelos fiéis. Daí a razão de terem estas ilustrações. Claro, estamos a falar em ilustrações muito simples, estamos a falar numa época da arte ainda chamada românica. Além das cores que são usadas nestas iluminuras, é usado naturalmente o ouro, a folha de ouro, e é também usada a folha de prata, o que veio a ser abandonado pelo facto de, mesmo conseguindo esse esforço de produzir folha de prata capaz de ser aplicada numa iluminura, ela envelhecia mal. Tenho aqui este grande objeto, mas é apenas um de 4 volumes. Para conseguir acumular todo o texto bíblico, estamos a falar de uma letra carolina, de uma letra relativamente larga, com poucas abreviaturas, e que, portanto, exigia muitas folhas para ser completamente escrito. Já esse paradigma muda completamente com a época gótica. Muda a forma da letra, passamos a ter uma letra gótica, que é uma escrita muito mais condensada, e graças também à utilização de um pergaminho mais fino, chamado velino, é possível de facto condensar o texto num só volume. E é isso que aparece nestas Bíblias gótico-góticas, que vão de par com o início da leitura individual. Elas passam a ser objetos não de contemplação de uma comunidade, seja ela uma comunidade eclesial ou uma comunidade monástica, mas passam a ser
quando se tem dinheiro para isso, quando se tem posses para a possuir, passa a ser um objeto de deleite pessoal. Esta é a Bíblia hebraica. É, sobretudo, em si própria um grande tesouro. Ela foi consultada pelos estudiosos da Bíblia cristã, mas a principal característica dela é que todas as Bíblias, ou quase todas as Bíblias, manuscritas hebraicas produzidas na Península Ibérica foram queimadas pela Inquisição. As poucas que sobreviveram foram aquelas que foram levadas na diáspora judaica no final do século XV. Isto é uma Bíblia de família, isto é uma Bíblia de encomenda particular, que é normalmente conhecida como Bíblia de Abravanel. A Bíblia é, de facto, extraordinária e possui grande proximidade com uma cultura visual que hoje chamaríamos moçárabe, que hoje chamaríamos até islâmica ou árabe, e que era frequente no século XV, tanto em produções que têm a ver com a comunidade judaica em concreto, como com a comunidade cristã. A ocorrência de fenómenos de influência mútua, de uma cultura visual entre as várias culturas da Bíblia, entre as várias culturas do livro, que viviam em alguma paz antes do aparecimento, da entrada abrupta da Inquisição e da expulsão dos judeus, faz com que esse seja um momento particularmente interessante da vida das comunidades e deste país. Por exemplo, aqui é muito evidente que temos um texto rodeado por um pórtico de arcos ultrapassados, portanto, tipicamente árabes, que é um enquadramento que aparece também em Bíblias latinas da mesma época. Esta, como todas as Bíblias de pergaminho, representa o sacrifício de muitos animais que contribuíram com a sua pele para a produção deste objeto. A meio do século XV vai acontecer uma grande revolução na história do livro, que é a invenção dos tipos móveis. Gutenberg tem uma ideia, que é produzir as pequeninas letras que servem para compor os textos em peças de chumbo, que permitiam juntar palavras e, com isso, juntar frases e fabricar matrizes a partir das quais se ia imprimir vários múltiplos das páginas de um livro. E é essa ideia que vai transformar completamente a cultura do livro e a cultura ela própria no século XV. No final do século XV, 50 anos depois da invenção de Gutenberg, calcula-se hoje que os livros tivessem centuplicado o número de livros disponíveis para quem queria ler, para quem podia ler, para quem sabia e os podia adquirir, tinha se multiplicado por 100. Isto é, de facto, uma massificação, uma democratização enorme do conhecimento. E assim aconteceu também com a Bíblia. Temos aqui uma Bíblia das oficinas de Gutenberg, a chamada Bíblia das 48 linhas. Foi feita, não é a primeira, a mais antiga, feita por Gutenberg, mas é a segunda e a mais completa e a mais rara produzida nas oficinas de Gutenberg. É um tempo que chamamos dos incunáveis. O século XVI é a altura em que se vai perder, de alguma maneira, o respeito ao texto e se vai começar a olhar para o texto sagrado como qualquer outro texto legado da antiguidade. E, portanto, todo esse trabalho do humanismo que é suscitado pelos tempos novos da Renascença começam quase, de alguma maneira, com a intervenção de Erasmo de Roterdão. Ele vai fazer uma edição de um Novo Testamento em que, pela primeira vez, usará a palavra testamento nessa tradução. Ainda estamos a falar de uma versão latina, mas é uma versão latina cuja matriz se vai buscar aos textos gregos antigos. No século XVI, com o humanismo, surge uma nova abordagem estudiosa ao texto bíblico. São comparadas versões em diversos idiomas e postas lado a lado nas Bíblias poliglotas. Na preciosa coleção do Palácio de Mafra, encontramos alguns exemplares deste tipo. Na literatura religiosa, eu destaco, como não podia deixar de ser, a nossa coleção de Bíblias. Esta biblioteca é criada por uma bula do Bento XIV, de 1721, onde ele diz uma coisa curiosa, é que esta biblioteca está autorizada a ter livros proibidos, e isso faz com que tenhamos as Bíblias do Lutero, por exemplo,
e depois todo um conjunto de bíblias traduzidas, que normalmente eram proibidas, porque as bíblias tinham de ser interpretadas. Ora, nós temos na coleção de bíblias que já referi, a primeira bíblia poliglota, a bíblia, a famosa bíblia do cardeal Cisneros, começou a editar-se em 1514 e que teve uma importância crucial para o desenvolvimento do conhecimento, da crítica textual. Porquê? Porque essa Bíblia ia ao encontro das necessidades dos judeus com o hebraico, dos cristãos com o latim e dos ortodoxos com o grego. Há aqui a preocupação na fixação de textos. Ora, para que essa Bíblia se fizesse, o cardeal Cisneros contou com o apoio importante da Isabela Católica e com essas verbas, com esses apoios, conseguiu reunir filólogos, especialistas de latim, especialistas de grego, especialistas de hebraico, para conseguir fixar um texto que seria referencial a partir da sua edição. De forma colateral, há que referir também um livro de horas, reflexo de uma nova forma de pensamento da sociedade medieval. Surgido no século XIV, permite ao seu leitor desenvolver o exercício da piedade na intimidade do lar, com uma leitura potenciada pela visualização da imagem sagrada. Diversos pequenos excertos da Bíblia foram traduzidos para português até ao século XVII, por iniciativa de Dom Dinis, Dom João I, Infanta Dona Filipa, Dona Leonor e Frei Bernardo de Alcobaça. Em 1628, viria então a nascer João Ferreira Anos de Almeida, o primeiro tradutor do livro sagrado para a língua portuguesa. Uma pesquisa de doutorado na Universidade de São Paulo sobre João Ferreira de Almeida e sobre a primeira tradução da Bíblia em língua portuguesa. Comecei a estudar esse assunto já faz aproximadamente 15 anos. E o meu interesse pela Bíblia Almeida surgiu quando eu recebi de presente uma Bíblia e logo me chamou a atenção aquela informação. Estava escrito na folha de rosto, traduzida em português por João Ferreira de Almeida. O fato dele ter sido o primeiro tradutor da Bíblia em língua portuguesa, ter um trabalho tão importante, contrasta com a obscuridade das informações que tem a respeito dele. Então, o próprio ano de nascimento não é completamente decidido. Convencionou-se dizer que ele nasceu em 1628, mas isso é uma convenção, pode ser um ano a mais ou um ano a menos, e o mesmo se dá em relação ao local de nascimento. A informação sobre o local de nascimento do João Ferreira de Almeida aparece pela primeira vez num livro de um colega do João Ferreira de Almeida, também escrito no século XVII, em que se fazia uma menção muito breve a um colega Almeida, a um pregador da Igreja Reformada, o João Ferreira de Almeida, que teria nascido em Lisboa. Esse amigo do João Ferreira de Almeida chamava Felipe Baldeus, e ele escreveu um livro fazendo uma descrição sobre a Índia, sobre as colônias holandesas na Índia, e ele acabou fazendo uma menção ao João Ferreira de Almeida e dizendo que ele nasceu em Lisboa. Então, toda a repetição de que João Ferreira de Almeida nasceu em Lisboa, e essa informação se repetiu até o século XIX, até o começo do século XX, se deve ao fato desse Felipe Baldeus, um holandês, ter feito essa menção de uma maneira muito despretensiosa. No começo do século XX, um arquivista chamado Pedro de Azevedo descobriu no arquivo da Torre do Tombo um documento histórico. Este documento era a carta apologética em defesa da religião católica romana contra a doutrina de João Ferreira de Almeida. Escrita em Bengala, no ano de 1670, pelo padre agostiniano Jerónimo de Sequeira, nela são veiculados alguns dados biográficos sobre Ferreira de Almeida, nomeadamente a afirmação sobre o seu nascimento em Torre de Tavares e a sua educação por parte de um tio que era padre católico em Lisboa. Havia um pequeno rugido deste homem já por várias pessoas.
Mas ninguém acreditava quem era o João Ferreira Almeida, quem não era, como era isto tudo. Em 1981, passou por aqui um senhor português, que é de Mangualde, que já estava no Brasil há 50 anos. E ele contou-nos a história, embora que a gente já soubesse qualquer coisa da vida deste homem. Mas contou-nos a história do que se passou, não foi história, foi realidade. Ele dizia que era bom haver aqui uma... juntar-se aqui umas pessoas e fazer aqui, prestar aqui uma homenagem a este homem. Para fazer esta obra da Bíblia João Ferreira Antes de Almeida, que está inserida na coletânea A Bíblia em Portugal, exigiu passar meio mundo. Sobre a sua infância, vivida em torno de Tavares, segundo a tradição, não se sabe absolutamente nada. O que é certo é que eu andei pela Torre do Tombo. Da Torre do Tombo mandaram-me para o distrito de Viseu, e nesses arquivos de Viseu não encontrei rastro nenhum deste nome, nem abreviado, nem por extenso. De maneira que a sua infância é um bocadinho misteriosa, como também outros pontos escuros da sua vida. Possivelmente, como foi para Lisboa, ficou a cargo do seu tio, que era sacerdote na cidade de Lisboa, possivelmente ficou com os pais enfermos, ou teriam já morrido os seus pais. Ajudai-me, Senhor, a cumprir esta espinhosa missão. Ele, naturalmente, sendo calvinista, recebeu também a educação de criança em Lisboa, com um tio padre, o seu tio era padre em Lisboa, e deu-lhe certamente algumas regras básicas de gramática, portuguesa, de latim. Na altura estudava-se já um pouco de latim, nessa idade, e portanto Almeida partiu para o Oriente com algumas bases para poder ser o grande tradutor da Bíblia. Estudámos a Bíblia, Biblion, rolo, o livro, a coleção de textos religiosos mais importante na vida de todo homem, a palavra de Deus, mas não só. Analisámos também Virgílio, Homero, Platão e Camões, a nossa língua, as bases do castelhano, do latim e do hebraico. Estás agora em condições para perceber melhor as nuances de um poema épico como os Lusíadas, na sua tradução para castelhano. Tenta criar as analogias para o português. Eu sei que conheces bem o canto primeiro. Las armas e varones señalados que dela playa ocídua lusitana passaram por caminhos nunca usados, el no furcado mar de Itaprobana,
em peligros e guerras levantados sobre o valor de toda a força humana, que entre gente remota edificaram reino com seu nome eternizado. Las memórias de príncipes gloriosas que la fé santa e seu poder mostrado foram com suas empresas milagrosas las tierras de Ásia e Líbia conquistado. E aqueles que com obras azanosas de la muerte se foram libertando, mi verso cantará por qualquer parte se a tanto me ajudara engenho e arte. Nunca te esqueças, pequeno João, tens de respeitar as leis da Igreja Católica, que nos conduzem no caminho de Deus. Mas para que esse caminho se faça com luz, sem sobressaltos ou tentações, a Igreja Católica decidiu proibir todas as obras de autores demoníacos e energúmenos. És obrigado a proscrever todos os títulos e autores hereges inscritos no Index Librorum Prohibitorum. O Rocio e o Torreiro do Paço estão cheios de almas perdidas que não aceitaram as recomendações fraternas da Igreja. Lutero, Calvino, Copérnico, Galileu, Maquiavel, Erasmo de Roterdão fazem parte dessa lista, encabeçando o espírito malévolo dos que não se deixam guiar pelas regras fraternas e sapientes da Igreja Católica. Por vezes o demónio possui quem nos está próximo. Muito próximo. Há um tio padre, de facto, que está na base da sua formação, mas também temos que ver uma coisa que é muito importante trazer aqui à colação, que é um jovem de 14 anos que sai, que opta por sair, com o auxílio da sua própria família, que sai de Torre Tavares, presumivelmente para Lisboa, para depois seguir para a Holanda, não tem a mesma preparação intelectual que hoje um jovem de 14 anos. São Jerónimo, o santo tradutor da Vulgata. Não o podes confundir com São Jerónimo Emiliano, padroeiro de Veneza, de Trevino e dos órfãos. Como se converteu quando estava preso, é representado com uma cadeia na mão. São Jerónimo é um dos quatro grandes doutores da Igreja Latina. Nasceu perto de Veneza, estudou em Roma e tornou-se poliglota, dominando o latim, o grego e o hebraico. Batizou-se aos 19 anos, mas peregrinou até à Terra Santa e fez vida de ermita no deserto da Síria, o que prova que nunca é tarde para se seguir os caminhos de Deus. E a pedido do Papa Damaso I, inicia a tradução da Bíblia para latim, aquela a que chamamos Vulgata, abreviatura de Vulgata Editio ou Vulgata Lectio ou Vulgata Versio, a versão em latim cotidiano. É desde o Concílio de Trento a Bíblia oficial da Igreja. João, é considerado um ato de heresia, punido pelo Tribunal do Santo Ofício, possuir ou ler a Bíblia em vernáculo. A Vulgata é a Bíblia oficial da Igreja. A sua iconografia assume três vertentes. São Jerónimo anacoreta, no deserto, seminu, de joelhos diante de um crucifixo, com um crânio e uma ampulheta, com uma pedra, bate no peito para se penitenciar. Ou São Jerónimo, doutor da Igreja, revestido de púrpuras cardinalícias, associado aos outros três doutores da Igreja. Ou São Jerónimo na sua cela, ocasionalmente de lunetas, traduzindo a Bíblia. Uma pomba sussurra-lhe ao ouvido a inspiração. Um leão dorme a seus pés. Este leão fora tratado por São Jerónimo e tornara-se domesticado.
Que Deus te abençoe. Após séculos de tolerância religiosa na Península Ibérica, os judeus sofreram inúmeras perseguições, tanto em Espanha como em Portugal, quer por iniciativa régia, quer por parte da população. Este processo conheceu várias facetas e avanços e recuos, pois a comunidade judaica possuía um grande peso económico em Portugal. Filhos foram retirados aos pais, adultos foram forçados à conversão em cristãos novos, expulsos do país ou mesmo queimados em fogueiras. Com a implantação da Inquisição em território nacional, ocorrida no reinado de Dom João III, estas perseguições estenderam-se mesmo aos recém-convertidos ao cristianismo, tendo milhares de judeus fugido em diáspora para Norte de África, Médio Oriente e outros países da Europa, como a Holanda. Em Amsterdão, a sinagoga portuguesa albergava uma enorme comunidade de fiéis. Eu estudo Ferreira de Almeida ininterruptamente há cerca de 35 anos. Há quatro teorias que estão mais consolidadas. Uma delas é, curiosamente, a teoria judaica. Eu cheguei a pôr num texto que preparei para a Studia Rosa Italiana de Amsterdão, cheguei a pôr essa premissa, porque, como sabem, eu sou quem editou, naturalmente, a história dos judeus em Amsterdão, a história dos judeus portugueses em Amsterdão. Apesar de que o livro não é meu, eu sou apenas o editor a partir de um scholar holandês. E quando eu editei essa edição, História dos Judeus Portugueses em Amsterdão, eu tive várias reuniões na Holanda, inclusivamente na Studia Rosa Italiana, e uma das teses, uma das quatro teses que estava em cima da mesa, era de facto o João Ferreira de Almeida solidário com o ideário judaico daquele que procura a paz e aquele que procura até ser fiel à sua coerência. À coerência judaica, à coerência da sua ideologia religiosa. Eu creio que essa teoria tem pernas para andar, embora também gostaria de dizer que não é uma única teoria. Ela coabita com outras teorias. Ele se encontra em 1642, nesse trajeto marítimo de Batávia a Malaca, no sudeste asiático, mas permanece esse mistério. Como que ele foi para lá? O que ele estava fazendo lá? Quem o levou? Ele veio já da Holanda? Ele veio de Portugal? Essa informação ela não está clara. Esta viagem entre Batávia e Malaca, segundo as palavras do próprio João Ferreira de Almeida, viria a ser decisiva para o seu futuro. Por algunas antíteses se declara diferencia y contrariedad que hay entre la doctrina antigua de Dios contenida en contida na Sagrada Escritura e ensinada nas igrejas reformadas e a doutrina nova dos homens ensinada e mantida na Igreja Romana e Papística. A doutrina antiga de Deus, que conforme a Sagrada Escritura, segue a Igreja Reformada. Nos ensina que a mesma Escritura Sagrada, por ser a palavra de Deus divinamente inspirada, tem de si mesma bastantíssima autoridade e contém suficientissimamente em si toda a doutrina necessária para o culto e serviço de Deus. Este livro descreve as diferenças entre a Igreja Católica Romana e a Igreja Reformada, segundo a perspectiva protestante. Numa crítica declarada à Igreja de Roma, acusa o Papa e as suas políticas como sendo prejudiciais aos fiéis. Almeida viria mesmo a traduzi-lo para português, intitulando-o Diferença da Cristandade. E é através do seu prefácio que ficamos a saber a maior parte dos dados biográficos do tradutor. Para o que sem a menor dilação do mundo, também desde mesmo instante comecei em Malaca a traduzir de castelhano em português algumas epístolas e evangelhos dos santos apóstolos e evangelistas e a reparti-los assim por entre aqueles que havia davam algumas mostras de um sincero desejo de saberem a verdade. A conversão, portanto, ao calvinismo, já que ele, sendo de família católica,
no interior de Portugal não havia protestantes, naquela altura não havia protestantes em Portugal. Em Lisboa havia protestantes, apenas estrangeiros e ou negociantes, que naquela altura havia muito negócio em Lisboa, sobretudo com a Holanda e com a zona da Flandres, ou atual Bélgica, se quisermos. Almeida teria passado para o calvinismo apenas e só em Malaca ou ao chegar a Batávia. Ora, essas duas versões da sua conversão ao calvinismo podia ser a leitura daquele famoso folheto da diferença da cristandade, um folheto espanhol, que ele, de facto, leu com muita atenção e parece que aquele folheto lido levou a aceitar o calvinismo dos holandeses. João Ferreira de Almeida, ao partir para a Holanda, ao entrar no ideário do protestantismo, ao sair da Holanda para as províncias unidas para Batávia, estava numa viagem sem regresso. Era um homem, por assim dizer, quase proscrito. Até 1641, Malaca, na atual Malásia, era uma colônia portuguesa. Em 1641, os holandeses conquistam essa praça, essa possessão portuguesa, e aquilo se torna uma colônia holandesa. Então, em 1642, João Ferreira de Almeida ele se muda para Malaca. Em 1642, o João Ferreira de Almeida ele vai a Malaca, que é então uma recém-conquistada colônia holandesa no Oriente. Essa é a informação que temos. Com uma frota de cerca de 17 navios e uma força de 1.200 homens, Afonso de Albuquerque parte de Goa em 1511 para conquistar Malaca, expulsando o seu sultão. Regressa a Lisboa, trazendo inúmeros tesouros para Dom Manuel I, mas a nau portuguesa Flor do Mar acaba por naufragar ao largo da costa de Sumatra. Apesar disso, Malaca torna-se um importante ponto estratégico de Portugal nas Índias Orientais, onde os portugueses construíam diversas infraestruturas, nomeadamente uma fortaleza e várias igrejas. Através das missões dos jesuítas, foi possível divulgar e afirmar a língua portuguesa naquela parte do mundo. Tendo declarado guerra a Portugal em 1595, os holandeses capturaram Malaca aos portugueses em 1641, governando-a por mais de 100 anos. Chegou Malaca, curiosamente, no caminho entre Batávia e Malaca, ele sentiu efetivamente que algo despertava nele uma viagem redobrada no plano do espírito, no sentido de que importava partir para um melhor conhecimento da Bíblia. E só poderia haver, naturalmente, um melhor conhecimento da Bíblia se ele se atirasse de alma e coração à tradução dos textos bíblicos. Malaca era um território mais muito católico, devido à conquista portuguesa quase um século antes. O religioso que sente a conversão nessa caminhada, como eu disse há pouco, entre Batávia e Malaca, esse religioso que sente a transformação, sente, por assim dizer, vir ao de cima a sua vocação religiosa, ele sente que traduzir a Bíblia é uma tarefa primordial. Ele começou a traduzir a Bíblia com 14 anos, então muito jovem, traduzindo trechos do Novo Testamento do castelhano para o português. Entre 1644 e 1645, ele terminava um passo muito importante, aliás. Ele terminava a primeira versão da sua tradução do Novo Testamento. Mas considerando que, para tão importante e proveitoso intento, seria uma obra perfeita de muito mais fruto e edificação, me pus logo ao segundo ano da minha conversão, que foi o de 1644, e de minha idade, o 16, com todas as minhas forças, a traduzir do latim, do muito reverendo e douto padre, Teodoro de Beza, todo o inteiro novo e sacro santo testamento do eterno Filho de Deus, Cristo Jesus Senhor e Salvador nosso, ajudando-me também para isso das versões espanhola, francesa e italiana, que eram as que também então melhor entendia. Porém, vendo que por aqui pouco ou nada aproveitava para tão depressa avançar e conseguir o fim que com tanto fervor e ânsia pretendia, me resolvi finalmente comunicar à minha nação, em sua própria língua, como também a todas as demais que outra não entendem. Em 1645, com 17 anos de idade, João Ferreira de Almeida acaba a sua primeira tradução do Novo Testamento para a língua portuguesa.
Com o conhecimento do administrador da Igreja em Malaca, o documento é enviado para o Conselho da Igreja em Batávia, visando a sua publicação. Esta iniciativa não é recebida com grande interesse por parte da entidade máxima da Igreja Reformada Holandesa nas Índias Orientais e a tradução acaba mesmo por desaparecer. No século XVII, Batávia, atual Jacarta, era um importante centro de comércio do Sudeste Asiático e capital administrativa das Índias Orientais Holandesas, VOC. Almeida muda-se para esta cidade em 1651, possivelmente para poder usufruir do seminário calvinista, quer pela natureza do seu acervo bibliográfico, quer pelo possível ensinamento da língua grega, podendo assim chegar mais próximo do seu principal objetivo, a tradução da Bíblia. Tornou a realizar uma tradução do Novo Testamento, provavelmente utilizando alguns rascunhos guardados, mas agora recorrendo também ao grego, conferindo assim uma maior proximidade e fidelidade aos textos originais. Até aos últimos 20 anos da sua vida, ele tinha de dominar, efetivamente, fontes ditas latinas e fontes gregas. O Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Havendo muitos empreendido pôr em ordem a relação das coisas, que entre nós tiveram sua inteira certeza. Como entregue nos foi, dos que desde o princípio as viram e foram ministros da palavra. Pareceu-me também a mim, havendo-me primeiro desde o princípio, já de tudo muito bem informado, escrevo-te-as por ordem a ti, ó excelentíssimo Teófilo, para que conheças a certeza das coisas de que já estás informado. Houvem os dias de Herodes, rei de Judia, um sacerdote chamado Zacarias, da ordem de Abias, e sua mulher, das filhas de Aaron, chamada Elizabeth. Eram ambos justos diante de Deus, andando em todos os mandamentos e direitos do Senhor, sem repreensão. Apesar da desconfiança sentida pelos holandeses por ser de nacionalidade inimiga, Ferreira de Almeida é pastor calvinista ao serviço da Igreja Reformada Holandesa, pregando o Evangelho e visitando doentes e escravos. A missão dele, naquele quadro do Oriente onde ele se movia, era de pregar e, de algum modo, ajudar, dar assistência, designadamente assistência a doentes, no quadro dos falantes de língua portuguesa, que eram bastantes. Portanto, qual era o interesse da igreja chamada Igreja Reformada Holandesa, Igreja Calvinista? O interesse era manter viva a Igreja Protestante, esse ramo da Igreja Protestante, no quadro dos falantes de língua portuguesa, que eram bastantes naquela zona do Oriente. Podemos chamar a etapa missionária de Almeida a etapa em que ele se dedica à Igreja. Ele primeiro é nomeado, chamado visitador de doentes, que era assim um lugar um pouco eclesiástico, ou seja, que visitava os doentes, tinha uma certa categoria ligada ao clero, era um conselheiro dos doentes, por ser uma espécie de capelão do hospital, diríamos assim, hoje, não é? Então, esse visitador de doentes leva-o mais tarde ou mais cedo a ser pregador. Ao ser pregador, ele torna-se, portanto, pastor. Ao ser pastor, ele torna-se um missionário que vai já para outras terras. Dado a envergadura intelectual que tinha para as autoridades protestantes de Batávia, são dadas instruções a João Ferreira de Almeida para se deslocar da zona de Batávia para evangelizar na zona de Ceilão. 2 anos antes, Almeida tinha apresentado uma nova revisão do seu Novo Testamento para que esta fosse impressa.
mas não conseguiu realizar o seu objetivo, ficando limitado a apenas algumas cópias manuscritas. Irmãos! Somos todos irmãos perante Deus. Mas convosco, partilho também a compreensão da língua portuguesa. Deus! Não quer intermediários no contacto com o homem. Deus! Não precisa de intérpretes para as suas escrituras sagradas. A palavra de Deus tem de chegar a vós sem ser controlada pela Igreja Católica. O Papa vive na opulência, enquanto vós viveis dos recursos elementares. É esse homem que age como um rei que vos vai dizer o que devem fazer. A palavra do Senhor tem de ser interpretada por cada um de vós e sentida nos vossos corações. Hoje trago-vos uma tradução que fiz para a língua portuguesa de um excerto do Evangelho segundo São Mateus, para que vós percebais. Atentai! Não faças esmola perante os homens para que deles sejas vistos. De outra maneira, não havereis galardão acerca de vosso Pai que está nos céus. Portanto, quando fizerdes vossa esmola, não faças tocar trombeta diante de ti, como fazem nas sinagogas e nas ruas os hipócritas, para dos homens serem estimados. Em verdade vos digo que já têm seu galardão. Mas quando fizerdes vossa esmola, não saiba a vossa esquerda o que faz vossa direita, para que vossa esmola seja em oculto, e vosso Pai, que vê em oculto, ele vos renderá em público, pois vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lhe pedires. Orareis, pois, então: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja teu nome. Venha a nós teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas dívidas, assim como nós perdoamos a nossos devedores. E não nos metas em tentação, mas livrai-nos de mal. Pois vosso é o reino, e a potência, e a glória para todo o sempre. Amém. São poucas. Quando acabares de ler, partilha com os teus amigos. Tenham fé em Deus. O Senhor sabe o que faz.
Uma boa tradução implica muito mais do que um conhecimento perfeito ou de um, pelo menos um conhecimento muito bom, excelente, da língua original, do texto original. É muito mais um exercício, por vezes, de bom senso e de cultura, porque é preciso adequar o texto original ao texto de recepção, à língua para a qual o texto original é vertido. A excelência da tradução de João Ferreira de Almeida é, obviamente, fruto da sua multiculturalidade e da sua mundividência. Olhando o triângulo invertido, que é o Industão, e vendo que o triângulo invertido termina com a Ilha de Ceilão, ele vem primeiro para a Ilha de Ceilão, mantendo-se 2 anos. Passados esses 2 anos e meio, são-lhe dadas instruções para ele se tentar aproximar, não posso afirmar se subrepticiamente ou não, se tentar aproximar da linha de ação da Igreja Romana, que é de Goa, Cochin e Colón. Aconteceu que, estando ele junto ao lago de Genesaré, se derribavam as companhas sobre ele por ouvirem palavra de Deus. Maiang, lança agora a rede ao mar. E viu 2 barcos, que estando ele junto à praia do lago, e que havendo os pescadores descendido deles, estavam lavando as suas redes. E entrando em um daqueles barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o desviasse um pouco de terra. E assentando-se, ensinava às companhas desde o barco. E como cessou de falar, disse a Simão: leva em alto mar e lançai vossas redes para pescar. E respondendo, Simão disse-lhe: mestre, havendo trabalhado toda a noite, não tomamos coisa alguma, mas em tua palavra lançarei a rede. E fazendo-o assim, colheram grande multidão de peixe, de maneira que a rede rompia. Lucas, capítulo 5, versículos 1 a 6. João Ferreira de Almeida teve um colega holandês, que era também ministro da Igreja Reformada Holandesa, chamado Felipe Baldeus. Esse Felipe Baldeus faz um relato sobre a Índia, do século XVII, e faz algumas menções muito interessantes ao João Ferreira de Almeida. João Ferreira de Almeida, ele teria sido condenado em efígie pela Inquisição de Goa. O que, que é condenado em efígie? Ele foi julgado, foi processado, mas como ele não foi encontrado, queimaram uma imagem representando João Ferreira de Almeida. João Ferreira Anos de Almeida regressa à Batávia e vê finalmente a sua tradução do Novo Testamento impressa na Holanda em 1681. Mas o seu trabalho tinha sido revisto em Amsterdão por holandeses pouco familiarizados com as nuances da língua portuguesa. E quando Almeida recebe os exemplares, detecta cerca de 1000 erros no seu texto. Então o tradutor pede a destruição dos milhares de livros impressos, guardando apenas 50. Um desses volumes, corrigido à mão pelo pastor calvinista, encontra-se na Biblioteca Nacional em Lisboa. Tendo iniciado a tradução do Antigo Testamento em 1683, João Ferreira de Almeida morre em 1691, aos 63 anos de idade, deixando 90% da Bíblia traduzida, mais concretamente até Ezequiel, capítulo 48, versículo 21. Este trabalho viria a ser terminado em 1694 por Jacobus Op den Acker. Após a morte de Almeida, foram impressas diversas edições do seu Novo Testamento, mas em nenhuma delas os revisores respeitaram completamente as anotações por ele deixadas. O Antigo Testamento só foi publicado no século XVIII e a Bíblia de Almeida, como obra completa, apenas no ano de 1819, em Londres. Seria então introduzida em Portugal pelas tropas inglesas que vieram para o nosso país combater e expulsar as forças napoleónicas.
O tradutor João Ferreira Anes de Almeida é o escritor português mais editado, ultrapassando os 200 milhões de exemplares. Para além da Bíblia, Almeida fez diversas traduções, como A Diferença da Cristandade e O Catecismo de Heidelberg. Escreveu ainda vários textos originais, nomeadamente Duas Epístolas e 20 Propostas e Diálogo Rústico e Pastoril. Uma obra muito interessante porque ela é, na verdade, um diálogo fictício entre um pastor de ovelhas e um padre. O padre representa a Igreja Católica. O pastor de ovelhas representa a Igreja Reformada, da qual o Almeida fazia parte. E é um diálogo muito interessante, é um confronto entre um padre e um pastor de ovelhas. Tem mais de 600 páginas. E o argumento central do João Ferreira de Almeida nesse livro é muito interessante, que mesmo que o padre seja culto, mesmo que o padre seja erudito, conheça latim, sabe todas as línguas, quem vence o debate é o pastor, porque mesmo sendo rústico, é alguém apegado à realidade e alguém apegado à Bíblia. No seu sentido mais direto, no seu sentido mais cru. João Ferreira Anes de Almeida, o primeiro tradutor da Bíblia para português.